Fala galera da NET, Caldo falando! E aí pessoal, tudo bom? Estamos aqui galera com mais um vídeo de Sheltered no canal. E já chegamos com uma transmissão de cara. Aproxima dos estranhos aí e vamos embora. Eu quero agora fazer mais explorações ainda. Pra gente evoluir, tá? Hey you, vamos negociar. O que é que você tem pra negociar aí? Tá, comida. Quanto é que tá a sua comida? 10. Quanto é que vale a minha? 10. Gente, eu vou fazer isso aqui, ó, um por um. Tá? Só pra evoluir, tá vendo aí, ó? Entenderam? Deu no mesmo e tipo, mas evoluir, entendeu? Aí estamos tendo Black Rain. Vamos ver como é que tá aqui a situação da gente. Tá, vamos lá. Aceita transmissão. De novo, aproxima dos estranhos. E aí? De boa. Um cara só, de boa. Hey, hello. Tá. Vamos negociar. Tá, sua comida vale quanto? 15. A minha vale 20. Então eu posso fazer o seguinte, trocar uma comida. Opa, não. Minha vale 30. A sua vale 15. Tá, eu posso botar um. Por um desse e a pilha. Vamos negociar, beleza. Beleza, tá rolando de boa. Vamos embora, tá bem movimentado. Deixa eu ver aqui uma coisa, galera. Eu tenho couro pra caramba. Beleza. E eu já posso craftar, então. Peraí. Vamos pegar o Rodrigo e mandar ele craftar aqui no Tier 3. Isso aqui, ó. Ai, cara, não. Falta nylon. Falta nylon, velho. Falta nylon. Lá fora eu tô com a armadilha pronta. Tô cheio de água. Ah, mas eu posso fazer, então, peraí. O outro aqui, ó. 4, 2 e 1. Vamos fazer. Peraí, não. Ask. É o tier 3, meu querido. Ah, eu não tenho. No tier 3 eu não tenho depósito de água, tá vendo? Então vai ter que ser isso aqui mesmo, velho. Vamos fazer isso aqui mesmo. Tá, onde é que eu posso pôr você? Aqui. Um pouquinho. Investigue. Vamos lá, galera. Vamos lá. Passar esses dois dias. Eita, peraí. O Rodrigo. Tá tranquilo. A Sandra. Tá tranquila. Então tá de boa. Vamos aqui ver nosso clipboard. Como é que ele tá aqui. Tudo tranquilo. Tudo de boa também. Não tem muito o que fazer. Sandrinha, minha filha. Vamos limpar o... Não tem nem como limpar. Eu poderia fazer mais uma cama, velho, sabia? Deixa eu ver. Não, essa comfort bed. Eu tenho duas. Eu tenho duas camas. Aonde? Eu tô vendo uma só aqui. LOL. Aceita transmissão. Se aproxima dos estranhos, Christopher. Vamos lá, vamos ver quem é essa galera aí. Não, um cara só. Vamos negociar. Tá, quanto é que vale o meu? 30. Quanto é que vale o seu? 15. Aquela velha história. Beleza, olha pra aí como ele evoluiu em carisma. Beleza. Ah, já tem a transmissão aqui. Vamos ver os itens. Tá. Vamos pegar. Eita, ranch, eu não lembro se eu tenho ranch, velho. Mas eu quero couro. Pera aí que agora enchi. Agora tem que ver com calma. O que é que... Ah, isso aqui eu não quero. Eu quero você, que é importante. Água, não quero. Corda, eu quero e eu posso pegar. Agora, essa ranch. Pior que eu não lembro se eu... Ah, não, tem aí, ó. Owned, um. Beleza, então não preciso pegar porque eu não posso ter mais do que uma. Beleza? Ah, legal isso, cara, dele falar isso aí. Ficou bom. Gostei. Galera, eu quero encontrar, velho. Tipo, isso aqui, tá ligado? Eu quero encontrar as coisas do carro, velho. Vamos lá, get involved. Vamos embora, Lisa. Chega, cai dentro mesmo aí, meu irmão. Manda ver. Ah, só tem um aí, somos dois. Confirma. Ah, tá bom, minha filha. Você quer lutar? Vamos lutar.
Lisa, ela quis lutar. Você vai matar logo, velho. Isso aí, ela bloqueou. Eu apanhei pouquinho. E levou um conta. Toma, filha da peste. Você vai aprender agora. Eu vou matar agora, cachorro. Você vai ir agora que você vai lapada no quinho. Toma minha lapada no quinho. Um de dano. Meu Deus, que dano absurdo, Cristo. Você é muito forte, meu filho. Vai, vai lá. Vai lá, Lisa. Você que é a chance aí de matar. É, bloqueou, velho. Essa tá tensa. Essa tá tensa. Bloqueou também. Ela perdeu o ataque dela. Vamos lá. Christopher agora vai chegar dentro. Vai cair em cima dela. Lapada no canto com seu varapau. Opa, bloqueou. Christopher, você tem que evoluir muito, viu, meu filho? Lisa, tá na sua mão. Mata ela agora. Mata. Não tem conversa mole, não. Bloqueou, Lisa. Lisa, minha filha. O que é que tá vendo? Bloqueou também. Tá uma briga de Siri na lata aqui dentro. Ninguém faz nada com ninguém. Bora, meu filho. Olha, só tá bloqueando direto. Nossa senhora. Não, vai ficar aqui 2 anos, mas ele vai ter que matar. Vai. Aí, 9 de dano. Aí, rapaz. Menina, que menina linda, minha Lisa. Bloqueou, tá aprendendo a bloquear, Christopher? Muito bem, meu filho. Chega agora dentro, vai lá e meta na lapada. Opa, levou um counter, tá vendo, meu filho? Aprendeu aí? Aprendeu aí, não se cutuca a onça com vara curta. Você tá com a vara curtinha? Aí, Lisa. Lisa, você é um ouro, minha filha. Bloqueei. Aí, counter, melhor ainda, só que ela bloqueou. Mas, cara, que luta tensa, velho. Vai, rapaz, seja um homem, Christopher. Pelo amor de Deus. Isso. Só que não tá dando dano nenhum, meu filho, nela. Tirou sangue e não fez nada. Vai, Lisa. Mulheres fortes no mundo. Isso aí, Lisa. 9 de dano, Lisa. 8 de dano, Lisa. Mais 9 de dano, Lisa. Muito bem. Essa dona já viu que é bom pra tosse. Ela se meter. Tem 2 pessoas. Eita, bateu. Aê, bloqueou, minha filha. Tá bom. 2 pessoas, ela quer dar uma de gostosa, de se meter a cair dentro, aí bloqueou. Eita, Christopher, meu filho, espero que você evolua bastante, viu? Eu vou até fazer um saco de pancada pra esse cara treinar em casa. Que tá... Opa, agora morreu. Aí, Lisa, muito bem, minha filha, gostei de ver. Beleza, eu quero aqui antibióticos, eu vou querer, mas em troca de quê? Aí vem a questão. Eu tenho 1 madeira e tenho ração. Eu vou trocar, velho, trocar? Não, pilha não tem nenhum, tá na hora de eu ter já, velho. Madeira tem 8, não, mas eu preciso, velho. Eu vou trocar você pelo antibiótico. É mais importante. A comida, eu tenho a caça lá e tal. Ó, ela que atacou, não tem que ficar triste não, meu filho, viu? Não quer ninguém aqui traumatizado não, que ela que se meteu a besta. Tem mais que apanhar mesmo. Search location. Pronto, já fizemos mais um negócio de água. Agora a nossa capacidade é 120. Vamos abrir aqui o clipboard. Tá, o gerador tá fraco. Tá, beleza. Então, cadê? Rodrigo, meu filho. Você vai... Não. Fixo o gerador. Depois, add fuel. Você vai vestir essa roupa e vai lá fora consertar isso aqui. Assim, transmissão. Vamos ver os itens aí. Opa, Débora. Muito bem. Muito bem. Opa, tô cheio demais. O que é que eu posso tirar aqui? Lata de tinta, velho. Eu vou tirar a lata de tinta. Quero nem saber. Já tirei. Tá, e depois você vai também arrumar aquilo ali. E depois que você acabar, você vai dar desibo nessa lâmpada aqui. Toda vez é isso, velho. Deixa eu ver se eu posso fazer um upgrade nesse bicho aqui, velho. Capacidade, durabilidade e eficiência. Posso fazer deficiência, velho. Já dá pra consumir menos combustível. Eu acho que eu vou fazer, velho. Vou fazer sim. Tá. Rodrigo, você acabar isso aí. Vamos limpar o abrigo, tá? Você, meu filho, quando acabar aí. Como é que tá dourado? 49. Dá pra aguentar ainda um pouquinho, não morre de fome, não. Aí você vai. Disable aqui. E daqui a pouco disable ali. Aí fica tudo desabado. Sim, galera, conto com vocês aí pra saber como é que eu faço, velho, pra botar a galera pra ficar automático, velho. Approach Strange, vamos lá, Lisa. Vocês já caíram dentro aí na luta, vamos pra outra. Espero que seja em paz essa, né, velho? Porque o Christopher tá de ruim, viu? Ah, uma só. Confirma, tudo bom, tudo bom. Vamos negociar. Vamos lá, a gente aí, vamos ver o que, é que você tem e tal. E tal, e tal, e tal, e tal, e tal. Tá bom. Aqui eu tenho 30, velho. Não, aí é o valor, 30. E aqui foi 34. Eu posso dar um livro. O livro vale 100, velho. Aqui, isso aqui entra em espaço. Não, eu tenho que eliminar algum item, velho. Entenderam?
Aqui vale 8. Vai. Vai assim. Eita, eu também tenho um circo de board. Eu acho que eu vou perder circo de board aqui, sabia? Acho que eu vou. Porque esse vai entrar aqui. Aí, 3, 3, 6, 12. 12, 13, 14, 15. 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 só? Não, tá aqui. Dá não, cara, vai ter espaço não, velho. Tá tenso isso aqui. O que é que eu posso trocar mais? Então não vou trocar combustível. Vou trocar o quê? Vou trocar o quê? Posso trocar a pilha. Isso é mais importante. Eu posso tirar então você. 8 por 4. Eu vou porque a pilha no momento pra mim, ela ainda não é muito importante não. E aquele aramezinho ali é. Certo, Sandra, minha filha, você. Não. Sandra, aqui vai. Disable. Tá. O Rodrigo depois vai alimentar o cachorro. E ela vai devolver a roupa. Beleza. Ah, já chegou a galera aí. E a galera tá com fome. Ah, você procura o local, velho. Não tem estresse, não. Você. Não, que Sandra. Sandra. Minha filha, você. Pera aí. Calma. Deixa essa Sandra arrumar o que fazer aqui. Como é que tá aqui as coisas aqui dentro? Deixa eu ver. Calma. Tenha calma, galera. Vocês estão muito nervosos. Dá pra limpar aqui o abrigo? Ih, bugou. Deixa eu ver logo essa transmissão aqui. Vamos ver os itens logo. Tá bom, esse aqui eu consigo pegar. Aqui eu não tenho nenhum. Então você vai ter que vir, meu filho. Você vai ter que vir. Pra aí, a madeira eu posso pegar. Tá, o que é que eu vou tirar daqui então? Eu vou tirar o disco. Em prol do alicate. O que é que eu posso tirar mais, galera? Acho que mais nada, velho. Tudo que eu tenho aqui é importante. Aqui eu tenho 27, velho. Tipo, posso tirar isso. Aqui eu só tenho 15 desse. Esse aqui eu tenho 27, tá ligado? E aí? E aí, agora? Aqui eu tenho 9. Aqui eu não tenho nenhum, se eu quero ter. Vai ficar com isso aqui mesmo, velho. Beleza, vamos entrar aqui então vocês. Entregar os itens. Vamos pegar tudo aqui de novo. Confirma. E vamos ver o que, é que vocês têm que fazer aqui. Vamos lá. Primeiro você. Débora, tá com fome, então vai comer. E vai tomar um banho. Ai, não. Ela comeu primeiro. O pessoal disse pra tomar banho primeiro, velho. Nossa senhora, não. Pera aí. Então, pera aí. Já que ela já comeu... Cancela o banho dela. Quem vai tomar banho é você. Vai tomar teu banho. E depois você come. Ô Rodrigo, meu filho. Enche aí o coitado, velho. Olha, ela ficou doente, tá vendo? Vacilei, galera. Você vai limpar o abrigo. Rodrigo. Vamos ver aqui o que é que tá precisando. Nada, tá tudo tranquilo, velho. Tudo de boa. Tudo de boa. Não tem bicho lá fora também. Vamos ver aqui no jornal. Pronto. Já li. Já enchi a água no máximo. Eu vou montar outra expedição, velho. Não, ela. Ela agora tem que fazer o quê? Tomar banho e dormir. Então vai dormir por enquanto, vai. Dormir suja mesmo. Rodrigo, você. Você está com sede? Bebe água. Procure o local. Você. Tá, você também bebe água também. Opa, chegou alguém pra negociar. Chegou alguém pra negociar, isso é bom. Acho que é negociar, não é? É, não disse? Tá, vamos ver. Melissa. Tá, beleza, vamos negociar. Ó, corda eu quero. Eu quero tudo isso aqui. Não, em vez disso aqui, eu prefiro isso aqui.
Tá, 57. 57, vamos ver o que eu tenho aqui. Posso dar um disco que vale 100, não. 100 é muito, velho. Vou dar pra ela. 100, 100. O que é que eu posso dar pra ela? Cimento vale 4 só. Ah, mas vai ser isso aí. Tudo bem. Eu vou dar um ursinho. Por quê? Porque, é... Tá, beleza. Você aqui. Vem tomar seu banho agora. E você foi comer. Depois você vai dormir. Beleza. Se aproxima dos estranhos. Vamos embora, Lisa. Vê se esse Christopher pega mais, fica maior. Mais homem. Tá mole que sua banca. Tá, confirma. Vamos negociar. Vamos negociar aqui na paz, no amor. Um carinho. Na... Opa, uma hint eu quero. Isso vale um. Tá, o que é que eu posso trocar com ela, velho? Que eu não queira tanto. O vale. Tá, isso aqui vale quanto? 10. Vou pegar. Eu tenho espaço pra comida? Tenho não. Então cai fora. Eu tenho espaço pra duct tape? Então eu tenho espaço pra isso aqui. Olha, 2. Tá, beleza. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 6, 6, 3, 8, 19. 19, dá pra pegar. Então vou pegar a duct tape. Que vale 5. Não, melhor pegar a comida, velho. Vale mais. Mas duct tape. Eu tô com comida suficiente em casa, velho. Não problema na comida, não. 20 por 5, menino. Isso vale quanto? 2. Ah, vai negociar, velho. Vai. Ah, tá pegando carisma ele aí. De boa, de boa, de boa. Vamos embora. Já chegou a transmissão de novo. Deve ser os itens. Vamos lá. Comida. Aqui eu não tenho espaço. Mas eu vou trocar, velho. Vou deixar essa lã aí, que eu tenho bastante lã. Tá ok. Rodrigo, o que é que ele tem? Radiation poisoning. Tem que tirar, Rodrigo. Nossa, ainda bem que eu olhei, velho, agora. Vamos. Search the location. Tá, você vai dormir agora, beleza. Rodrigo, você tá ok, já tá curado, tudo de boa. Não, esperar. Não, vamos ao banheiro, Rodrigo, usa lá. Usa o toalete. Pronto, já lemos. Get involved, vamos lá, Christopher. Tu vai virar homem nesse negócio, velho. Small house. Uma pessoa só, tranquilo, de boa. Confirma. Blá, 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 blá. Ih, ela tá armada, velho. Nossa senhora, ela tá armada. Acho melhor a gente sair fora. Se ela chegar em cima, lascou. Ela tá armada. A galera aí não tá armada. Ah, mas ainda bem, tá sem bala. Aí, Christopher, bloqueou. Vai. Não tem conversa não, velho. É matar mesmo. Vai. Ih, desbloqueou, velho. Nossa senhora, lasquei-me. Lasquei-me, lasquei-me. Vamos lá, vamos escapar de novo. Ela pode estar armada ainda, velho. Ai, não, velho. Nossa, que dano, velho. Puta merda, não acredito não, velho. Vou tentar escapar de novo. Não tem o que fazer, não. Oh, meu Deus, consiga correr, pelo amor de Jesus Cristo. Aí, conseguimos. Beleza, pronto. Nossa senhora. Caraca, velho. Tenso, viu? Você, tá com sono. Tá com sono, mas vai limpar o abrigo, viu? Rodrigo, vai tomar um banho. A galera chegou aí morta de cansada. Vou fazer mais cama, velho. Preciso de mais cama. Vamos lá, entra aí. Foi bom, galera. Não foi ruim, não. Não fiquem tristes, não. Vocês conseguiram muita coisa. Rodrigo, você vai fazer outra cama, velho. Confirma. Yes. Rodrigo, vamos craftar uma outra cama. Beleza. Vamos ver... Radiation Poisoning. Take Anti Reds. Você Radiation Poisoning. Take Anti Reds. Aí depois vai tomar um banho. E você
Depois vai tomar um banho também. Não, Rodrigo, o que você está querendo fazer aqui, minha filha? Vai lá. Beleza. Alguém vomitou. Food poisoning, quer ir no banheiro? Vá no banheiro. Rodrigo, depois. Clean sheltered. Você. Como é que tá isso aqui? Tá tranquilo. Deixa eu ver aqui o clipboard. O chuveiro que tá ruim. Então você me. Vamos reparar esse chuveiro aqui. Beleza, estamos aí. Já 1 da manhã do 40º dia de sobrevivência. E a coisa tá complicada. Tá, quem é que quer dormir? Você, Sandra? Então você vai dormir depois. Rodrigo. Tá de boa. Tá tranquilo. Deixa eu ver como é que estão aqui as coisas, então. Ainda tá de boa. Ainda não tem preocupação, não. Opa, tem não, Rodrigo. Você vai pegar isso aqui e vai harvest the trap. Você tem que primeiro tomar seu banho, meu filho ali, viu? Ela também quer tomar banho. Nossa senhora, velho. Opa, vem uma pessoa ali. Tá. Nossa, quanta coisa, velho. Vai. Toma teu banho. Ela foi dormir já. Pronto, você quer comer e dormir. Então você vai comer. E depois você vai dormir. Intercom, vamos ver aqui. Daiane. Não, Daiane. Dá não. Viu? Me desculpa, mas não dá não. Lisa, Lisa, Lisa. Quem é Lisa? Quem é Lisa, meu Deus do céu? Tá, você tá com sede. Bebe água. Tu vai devolver a roupa. Depois tu vai comer. Pronto, Lisa foi dormir. Meu irmão, essa mulher tá vomitando pra caramba, velho. Ela quer tomar um banho, mas antes dela tomar um banho, ela vai limpar o abrigo. Quem mandou vomitar? Quem mandou vomitar? Né? Como é que tá aqui nossa eficiência? Deixa eu ver. Ó, 50% já, velho, de eficiência. 50%. Rodrigo, sono. Não tem como dormir ainda, Rodrigo. Aguenta um pouquinho as pontas aí, velho. Vamos ver como é que tá aqui o clipboard. O chuveiro tá ruim. Repara, ali ainda tem combustível. Você quer comer? Então vem comer, meu filho. Venha comer. E depois dormir. E a gente não montou nenhuma coisa aqui. Tá difícil. Assim, tá tenso aqui de botar os caras pra fazer alguma coisa. Viu? Ó, o Christopher. Quem é que tá aqui? William. William, acorda, bicho. Deixa de conversa mole. Usa o banheiro. E vai beber água. Essa mulher tá tensa, viu? Vai tomar um banho, vai. Rodrigo, limpa de novo o abrigo, velho. Christopher, vem dormir. Beleza. Galera, então vamos parar por aqui. Nós chegamos no 41º dia. Não montamos nenhuma expedição. Mas no próximo vídeo, vai ter que botar a galera pra sair hard aí, pra gente encontrar peças pra essa van, beleza? Então espero que vocês tenham gostado. Um abração, um brigadão e aquele fui!